Muito boa noite, bem-vindos a uma live no canal Miguel Macedo, o segundo, o segundo canal da dinastia miglista, como dizem os meus seguidores. Digam-me, por favor, se o áudio está bom e se a imagem também está boa. Vamos ver então se está tudo ok. Boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje vamos fazer mais um React, vamos reagir às declarações de, de um deputado chega, do deputado. Bruno Nunes foi lindo demais o que aconteceu com na audição um, ou comissão não sei bem se foi uma comissão se foi uma audição com o secretário de estado da modernização uh, não é bem da modernização acho que está modernizado mais mas é secretário de estado da digitalização e da modernização administrativa é esse o cargo deste senhor o senhor tem como nome Mário Campo Largo. <laughs> Portanto, uh, temos mais aqui uma situação engraçada para responder, do género: um, basta a sola amanhã? E a pessoa responde: Sim, eu fui às compras ontem, <laughs> desse género. Vamos assistir porque foi bom demais. tem aqui um, uma troca de ideias com mais ou menos 18 minutos e vai ser muito interessante reagirmos a essa, a essa troca de ideias entre o deputado. Bruno Nunes, do Chega, e o secretário uh, de Estado, Mário Campo Largo. Ok? Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. Ninguém me disse sobre o áudio, mas ninguém se está a queixar, portanto eu vou... Uh, a prior... <laughs> vou achar que está tudo bem com o áudio. Bom, vamos ver quem é que está por aqui. <coughs> na... Nem na herdade do Gocha que havia essa gente com condições dignas. <laughs> pois é, vamos ver o que é que se passou com este certificado. Eu tentei procurar esta notícia, não encontrei, mas o chega tem avançado esta denúncia. <coughs> Desculpem. O chega tem avançado com esta denúncia que foram passados 200 certificados de morada a pessoas diferentes, ou seja, foram passados 200 certificados a pessoas diferentes na mesma morada. Portanto, e é, é tudo ali dentro da, da, mesma, da mesma altura, não é? Não é passado um ano ou passado seis meses, é tudo ali dentro do mesmo período. Portanto, a, a priori temos quase, ou, ou então vamos uh, suspeitar que estão aqui a existir algum tipo de esquema, porque 200 pessoas dentro de um apartamento, bem, nem que fosse um apartamento, um T5 daqueles mesmo à patrão, não é verdade? Porque 200 pessoas no apartamento... Eu até acredito que não é, para as pessoas viverem como animais... Se calhar não é muito difícil enfiar 200 pessoas. E estamos a falar de... Hum, infelizmente estamos a falar de, de, de pessoas que vêm de outros países, não é? De imigrantes ou migrantes, nem sei como os chamar. Vêm para aqui às três pancadas, de, de, da maneira que querem, bem, apetece. Porque também andam a vender um sonho que não existe e as pessoas vêm atrás de um sonho com, que não existe e quando chegam aqui está o caldo entornado e a coisa é muito feia. Um, são desde brasileiros, nepaleses, enfim, pessoal todo do Médio Oriente vem todo para aqui ao chute e ao pontapé, marroquinos, enfim. Um, e, e também brasileiros, não é? Brasileiros, havia uma notícia que estão em Portugal cerca de 200 mil brasileiros por se... Legalizarem, vejam só o ridículo da coisa, vejam só o ridículo da coisa, não é? Portanto, vamos falar um bocadinho desse assunto. Eu não costumo falar muito de imigração ou de migração, para mim são dois assuntos distintos: é migração, imigração e migração, são três coisas diferentes na minha perspectiva, eu não falo muito disso, mas uh, vamos falar sobre isso. Vamos reagir também aqui às declarações do, do deputado Bruno Nunes, uh, que foram muito interessantes, por isso é que eu queria esta live, porque. A princípio eu nem queria fazer live hoje, até porque acho que está a jogar o Benfica e nota-se perfeitamente pelo número de pessoas que estão a assistir. 65 pessoas a assistir, o Benfica é mais importante, com certeza. Mas pronto, vamos aqui depois, as pessoas também podem ver posteriormente, obviamente. Temos aqui uma coisa interessante que aconteceu: é que eu, aqui nos comentários, só tenho antes da live começar comentários dos meus seguidores. E membros do, do canal Patriotas. Os meus Patriotas, os meus membros pat, pat, Patriotas do canal. Tenho aqui o Márvios, o Manel Moreira, o Jorge Alberto. Uh, mais, mais. O Nuno Carneiro. O Nuno Carneiro. O Jorge Alberto já disse. E é só. Ora bem, estes, tão, estes comentários todos seguidos dos meus uh, membros pat, uh, Patriotas aqui do canal. Muito boa noite, patriotas, sejam todos muito bem-vindos e muito obrigado por terem assinado o plano. Sejam bem-vindos. Bom, e quem é que está mais por aqui? Oh, oh Nuno, já estou a ver que estás a usar aí o, o, o emoji do Olavo. Diz lá se não está fixe. Ah, eu enganei-me a escrever o Olavo. Não é o, eu escrevi o Olava boss, porque aqui só aparece o código, mas eu sei que estás a utilizar o, um, o, uh, uh, o emojizinho novo. Diz lá se não está fixe, diz aí. Ora bem, também está aqui o António CM. António CM, um abraço para si. O Eurico José diz aqui um, um. Tenho aqui um comentário bastante interessante. 200 pessoas na mesma morada, só num cemitério. É mesmo, realmente só em cemitérios mesmo. O Yurico, quando estávamos a cantar o hino, mandou estar toda a gente em sentido e acho muito bem. O Nelson Silva, a Lígia, o Yurico José novamente, aqui o António, a Helena Bessa, a Marília Duque, o, D, o DJ De Frontes não sei se é assim que se diz o, o teu nickname, o António Gelotueira, a Fátima e souza a Keller, minha Keller, um beijinho especial para ti, minha querida, o Miguel Sousa Pereira também está por aqui, uh, mais, sobrevivência intelectual, muito bem, um grande abraço para ti, fiz aqui uma doação ao canal, muito obrigado pela tua doação de 5 reais, muito obrigado sobrevivência intelectual, não sei se é um canal ou não, se for, Uh, deve ter a ver com ciência ou, ou biologia ou essas coisas, não é? Sobrevivência intelectual também pode ter a ver com sobrevivência intelectual também pode ter a ver com, com sociedade, com filosofia, também pode ser. Um, eu, eu torço para que haja sempre mais de 200 pessoas nas suas lives. Oh, que comentário mais! Uh, amistoso e mais amigável. Muito obrigado pelo comentário e pela doação. Eu também gostava de ter 200 pessoas, mas está a dar o Benfica, não é? E canal novo é complicado. E por falar em canal novo, até o Miguel uh, Souza Pereira diz aqui: Viva, Miguel, boa noite, parabéns pelo teu novo canal. Muito obrigado, Miguel, e seja bem-vindo ao novo canal. Deixa a tua subscrição, por favor, e segue por aqui, tá bom? Sobrevivência intelectual, muito obrigado pela tua doação e havemos uh, de lá chegar 200 pessoas. Ontem tinha aqui 200 pessoas, que ontem fiz live. Só que hoje está a futebol e pronto, prioridades. <laughs> Maria José também está aqui nos comentários. O Esgui Suave. Suave, Esgui Suave. A Olivia Teixeira. O Pedro Miguel, Pedro Miguel um grande abraço para ti. Sempre a partilhar as minhas lives e os meus vídeos no, no Facebook, que eu vejo lá e deixo lá sempre lá um likezinho. Mais, o Fernando Martins, enfim, sintam-se todos cumprimentados, está aqui a Carla Santos também, boa noite Carla, deu uma reportagem que na mesma morada receberam 137, 135 cheques de subsídios em nomes diferentes. Isso faz-me lembrar aquela cena dos 125 euros, deve ser disso que estás a falar, não é Carla? É que na mesma morada receberam um monte de cheques, <laughs> vejam só como é que anda o sistema, vejam só. É, e então... Hoje temos uh, uh, um, uma live especial, é exatamente isso. Vamos reagir à digitalização e à modernização administrativa deste, deste país. E quem é que nós temos aqui para reagir? O secretário de Estado, que está responsável por essa pasta, que vai ser confrontado pelo deputado Bruno Nunes do Chega. Não é? Já vamos lá, vamos só aqui dá um bocadinho de tempo para ver se conseguimos atingir pelo menos 100 pessoas, tá bom? Mais o Eurico. Nepaleses, sim, os nepaleses, infelizmente muitos nepaleses, não só, também uh, angolanos, venezuelanos, eu, eu tenho visto muitos venezuelanos, por acaso, até comentei isso com a minha esposa, nós temos reparado nisso, tenho visto mais venezuelanos e aqui no Norte que nós não costumamos ter muita migração ou imigração, não é? Portugal é o caixote lixo da Europa, Portugal não é um caixote lixo, infelizmente é um, é um, é um partido de parasitas e transformou-se nisso. Mas não é um caixote lixo. No nosso país é, é magnífico, é, é bonito, é, é um país que tem uma riqueza incalculável, só que é explorada por parasitas. E como qualquer país que é explorado por parasitas, não consegue uh, ser grande novamente, não é? Uh, como, como dizia o Trump, é muito difícil. O Nuno diz aqui assim: ainda, ainda outro dia estava na empresa e apareceram pelo menos seis pessoas num dia lá e tinham todos a mesma morada. Três chamavam-se Manprete, que é Manprete? Eu acho que isso tem que ser mais com um o sotaque ali do Médio Oriente, não é Manprete, assim, uma coisa, sei lá. É, nós temos assistido a, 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 a cenas preocupantes e deploráveis no nosso país, sem dúvida, sem dúvida. E com esta política do governo socialista com as portas abertas sem. sem controlar absolutamente nada, as pessoas vem entram no país, não tem condições para viver, não tem condições para estar, estão ilegalizadas, é vendido um sonho muitas vezes na internet, errado, principalmente com os brasileiros, porque infelizmente nós temos na internet brasileiros e portugueses a venderem um sonho que Portugal é bom, é magnífico, ganha-se muito dinheiro, é a Europa, é não sei o quê, aquele sonho lindo que os brasileiros que estão a fugir do Brasil um, querem viver. E depois, quando chegam aqui, a coisa não é bem assim, aliás. Não é assim de todo. Não é assim de todo. E esse sonho que está a ser vendido é, é grave e é criminoso. E eu ouvi até que uh, o CEF, juntamente com, uh, acredito, o Ministério Público, estavam a investigar alguns youtubers grandes, não é? youtubers, tiktokers, esse pessoal todo que anda a influenciar as pessoas na internet, a vender um sonho errado daquilo que é Portugal, e ensinarem as pessoas como se legalizarem ilegalmente. Entenderam? Como entrarem no país e começarem a trabalhar de forma ilegal. Tem pessoas na internet a fazer isso, a vender esses sonhos cor-de-rosa e depois as pessoas chegam aqui, pensam que isto é o um mar de rosas e isto não é o um mar de rosas, está muito longe de ser o um mar de rosas. E infelizmente com a política das portas abertas venham todos que nós recebemos. Este país está a ficar de facto muito complicado. E as portas estão abertas assim, descancaradas. Porquê? Porque enquanto as portas estiverem abertas e descancaradas, é... o governo português está a ganhar dinheirinho da Europa. Porque a Europa quer isso. Os globalistas querem que os países tenham as suas fronteiras completamente escarrapaixadas. Estão a perceber? E enquanto estiverem as fronteiras escarrapaixadas, esses países são simpáticos para os globalistas e sobem dinheirinho. E nós somos parasitas. E como qualquer parasita. Temos que sobreviver do hospedeiro. E neste momento é assim que está Portugal. Infelizmente estamos numa decadência moral, intelectual, política e eu arrisco até a dizer espiritual. Infelizmente. Infelizmente. Um grande abraço, Manuel Moreira. Sempre a dar-lhe aquele abraço, Miguel. Um abraço para ti, Manel. Um, Sufocando. É, 200 pessoas. Sim, sim, sim. O Chega está a denunciar isso. O o Erg, o ERG Serium, não sei se é assim que se diz o teu nick. É, o, o Chega está a denunciar essa situação. Eu tentei pesquisar na comunicação social, não encontrei nada. Mas o Chega está a denunciar isso: Que foram passados 200 certificados de morada, portanto, pela junta de freguesia, na mesma morada, a 200 pessoas diferentes dentro da mesma, do mesmo período. Ora, isto, enfim. Ou é, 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 primeiro é tráfego. Segundo é marosca que tem aqui. Terceiro, não, não sei se estão 200 pessoas dentro de um, de um apartamento, mas que, estão, mas que devem ter muitas pessoas dentro de um apartamento a viver em condições deploráveis. Lá, isso eu acredito sem dúvida nenhuma. Sem dúvida alguma. Bom, sintam-se todos cumprimentados, os vossos, comentar, os, os vossos comentários estão aqui a cair. Sobrevivência Intelectual disse: é um canal que está a iniciar psicologia e filosofia. Olha, então, boa sorte para o teu canal, está bem, o que depender de mim, pessoal, quem estiver interessado em psicologia e filosofia, o sobrevivência intelectual está a começar um projeto, podem lá dar uma forcinha para, para ajudarem o canal. Mais, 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 Bom, sintam-se todos cumprimentados, já estou a ver que está aqui a chegar mais pessoal, já aqui. Está aqui o capuchinho vermelho também. Boa noite, capuchinho vermelho. Espero que esteja tudo bem. Um bem-aja também para si, espero que esteja tudo bem. O António CM vai digitalizar o ser humano, um microchip na mão. Olha que, olha que o pessoal até gosta dessas ideias. Restaurar Portugal também está por aqui, boa noite, restaurar Portugal. Mais o António Jeitueira. traidores, sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. São tra traidores, sem dúvida. Mais. Grande, grande Manel Moreira, o meu tripeiro favorito. Manel, Manel é daqueles, é dos nossos, o Manel é pequeno, norte, norte. Até, ah, ah. Miguel, tu não tens noção da miséria humana que eu lido e vejo diariamente. DJ Fontes. Uh, não é Fontes, é Frontes. Pronto, DJ qualquer coisa. Uh, se tu vês isso, tenta denunciar exatamente como está aqui a dizer aquela. Se conseguires denunciar, nem que seja de forma anónima, denuncia isso. Porque isso tem que ser denunciado. As, pessoas, as autoridades têm que saber disso. O CEF tem que estar informado sobre isso. Não é contra as pessoas que vêm, porque as pessoas que vêm vêm com boas intenções para tentar fazer vida. É contra aqueles que primeiro exploram esses e, segundo, que vendem um sonho que não existe, e em terceira instância, de forma indireta, aqueles que nos governam, que abriram as portas. Isto parece um bordel. Entra quem quiser e quem quiser não entra, não interessa. Está aberto ao público, Portugal. É, depois a Fátima diz aqui uma coisa interessada. Brasileiros que moram em lugares bem ruins no Brasil, sem nada, iludidas. Pessoas que nem sabem direito o que é Portugal. Onde fica no mapa, gente, é um absurdo o que está acontecendo. É exatamente isso. As pessoas são iludidas. Vem vídeos na internet, ficam completamente iludidas ainda mais. Porquê? Porque lá fora, principalmente no Brasil, estão a vender um sonho que todo brasileiro quer, que é a segurança. Segurança. Portugal é um, é um país seguro. É um país... Até os, uh, o, o simples facto de as caixas multibanco, não é, que são os caixas eletrónicos lá no Brasil estarem na rua aqui em Portugal na rua, no acesso ao público, isso deixa muitos brasileiros em, em estado de choque. Porque no Brasil as coisas não podem ser assim, entendem? Então é vendido um sonho que não existe, e pois aqui o que é que nós temos? É só miséria, é só miséria. Os brasileiros não conseguem trabalhar em condições, muitos ainda querem vir para aqui viver às custas do, do, do Estado, enfiar o golpe, outros, coitados, não têm outro remédio, Bom para o Uber e para o Globo fazer distribuição, nós temos garantido à próxima geração de entrega de, de, de fast food em casa e comida ao domicílio. Porquê? Porque. É, é, é. são brasileiros, são nepaleses, são venezuelanos está tudo a fugir tudo a fugir e vêm todos para aqui e o pior nem são brasileiros que muitos aí ficam muito enjoados com os brasileiros e não sei o quê têm um problema com os brasileiros e, e sim há brasileiro que é, é, é como português, é ruim como o caralho mas o, o meu problema o meu problema maior é aquele, aquele sintoma que nós assistimos de aumento da violência é provocado por quais nacionalidades? E nós temos visto isso acontecer. E não são propriamente os brasileiros que estão a provocar esse aumento de violência. Ou seja, a, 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 a imigração para Portugal, ou a imigração, o que quiserem chamar, é, é mais imigração para nós, é imigração para eles, e enfim, é, no fundo é, é tudo uma falcatrua, uh, dos países do Médio Oriente, ela é muito perigosa. Muito perigosa, porque culturalmente essas pessoas não é, vai ser muito difícil para elas ficarem, uh, adaptarem-se à nossa, à nossa cultura, à nossa língua, às nossas tradições. É muito difícil. Nós temos em Lisboa praças inteiras que, uma vez por dia, são cortadas ao trânsito ou ficam infestadas de pessoas que estão de rabo para o ar, virados para a Meca, a rezarem. Estão a entender? Portanto mal por mal, mal por mal, que seja pelo menos migração ocidental, entendem? Mas não não, as coisas não podem ser como são. As, as pessoas têm que vir legalizadas, têm que obter os critérios, o, o, o CEF tem que estar em cima disso. Só que o CEF não pode estar porque, reparem, nós estamos num país que quer acabar e quer a, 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 a todo custo acabar com o CEF, com a polícia das fronteiras. Quer deixar só o CEF. A burocracia, mas a polícia serve quer destruir a polícia serve. Então, vejam só o nível da coisa, o do empio que esta gente está a fazer com o nosso país. Estão a entender? Enfim. Bom, vamos começar então aqui o React. Uh... Está aqui pessoal a dizer, ou por exemplo, o Nuno Carneiro disse: Lisboa já não é seguro. Não é seguro. Não é Lisboa, não é seguro. Eu próprio a andar no Porto, às vezes já sinto algum tipo de medo. Sou sincero, às vezes sinto um tipo de medo. Se estivesse sentado numa esplanada ou num banco de jardim, eu sou incapaz de largar a minha carteira como antigamente eu fazia num banco. Sou incapaz de fazer isso. E nunca fui assaltado, graças a Deus, nunca fui assaltado, nunca tive esse tipo de problemas, mas não consigo confiar. Entendem? Não consigo. E eu mais estou aqui no Norte, que o Norte, para já, está mais seguro, está mais robusto no que diz respeito à segurança, está mais blindado nesse aspecto. Lisboa, não. Lisboa está. Um... Lisboa, estão não é? No... Enfim. Ah... O CEF anda a nanar há muitos anos, Maria José, porque infelizmente quem manda no CEF. Quem manda no CEF pode mais que os próprios agentes do CEF. Eles só têm que cumprir ordens. Infelizmente, é esse o problema. Eles só cumprem ordens. Não, eu não moro no centro do Porto. Eu até moro em Espinho, que é diferente. <laughs> e é mais no Espinho, mais para Sul. Não é também no centro de Espinho. Mas vou muitas vezes ao Porto. Muitas Quem me conhece sabe isso. Eu sou por uma. Permanentemente assaltado pelos socialistas. Ganda César! Bom, vocês não sabem disto, mas esta liga live está a ser feita novamente por causa do César. César Campos, um grande abraço para ti. Espero que esteja tudo bem contigo. A Keller diz assim: aqui: em conversa com colegas de trabalho brasileiros, quando vieram para Portugal, viram o CEF deixar entrar gente com antecedentes criminais. Então reparem, os próprios brasileiros já têm Uh, já conseguem dar um feedback de, das coisas erradas à entrada do CEF. O CEF está a deixar as pessoas entrar. Aliás, há uma notícia sobre isso que uh, o CEF não estava a verificar. CEF entrada, uh, CEF entrada, certificado criminal. Acho que há algum problema qualquer de certificado. Ah, está aqui. Cidadãos estrangeiros dispensados de pedir certificado de regime criminal para entrada no serviço de Estrangeiros e Fronteiras. Vejam só, vou partilhar aqui com vocês. Isto está no site do governo. Isto não é uma notícia, isto está no site do governo. Olhem aqui. Olhem aqui. É Portugal. Isto é o portal E, é, ok? É o portal dos serviços públicos do governo português. Olhem aqui. Uh, isto é do dia 7 de 8 de 2019. Ok? Cidadãos estrangeiros dispensados de pedir certificado de registro criminal para entrada para, para entrega no serviço de estrangeiros e fronteira. <laughs> Vamos aqui atrás, mas tinha sido uma notícia há pouco tempo. Tinha sido uma notícia há pouco tempo que, de facto, o CEF não estava a pedir o certificado. Ou seja, facilmente uh, podiam entrar pessoas com, uh, com mandato de captura ou cometer um crime noutro país, algo assim do género. Isto não pode acontecer, gente. É, é isto que está a acontecer neste país. E por isso é que muitas pessoas uh, ficam completamente uh, radicalizadas com isto. E depois vão contra tudo e contra todos. Entendem? Mas pronto, vamos... Uh, quem precisa de que criminosos... <laughs> <laughs> pois é, é, pois é. <laughs> Bom, vamos então continuar, vamos então reagir aqui ao, à intervenção. Pois foi, pois foi, uh, César Campos Miguel. Uh, à tarde tivemos mais um massacre no Parlamento por parte do Dr. Ventura com o ministro da Economia Meteodó. É verdade, se nós ainda tivermos tempo, ainda vou reagir a esse, a esse vídeo, a esse, a esse momento do que tu também me enviaste que eu recebi e também vi. Bom, vamos então partilhar aqui o, uh, o confronto. Não é bem um confronto, mas uh, uh, foi assim, uh, vamos chamar uh, uma troca de ideias acesa. Foi acesa porque, pronto, enfim, vocês vão ver, vão ter a oportunidade de ver. Eu também não assisti a tudo, são, eram, são 18 minutos, eu assisti para aí a 5 minutos. Eu vi que era matéria boa e então, bom... Uh, Disse, vou fazer uma live e vou reagir a isto. Pessoal, vou meter aqui play. Digam-me se conseguem ouvir o áudio. Senhor Presidente, bom dia, bom dia, Sr. Secretário de Estado, senhoras e senhores. Digam aí, vocês conseguem ouvir? Conseguiram ouvir o deputado Bruno Nunes a dizer boa tarde, bom dia, bom dia neste caso. Digam aí que é para eu continuar. Estou aqui a fazer uma, um compasso de espera. Mais uma gominha. Ótimo. O pessoal está a dizer que o som está bom, então bora, vamos dar giz. Se tiver baixo, vocês têm que comentar aí desse lado, porque aqui já está no máximo, eu não consigo colocar mais alto. Tá bom? Vamos lá. Deputados, o secretário de Estado falou de alguns temas que eu acho interessantes, falou, de, nomeadamente, na questão dos fluxos migratórios e do facto de, neste momento, termos. O secretário de Estado que está nesta comissão é o secretário de Estado da digitalização e da modernização administrativa. O nome dele é Mário Cantuárgo, ok? Vamos lá. É, é o responsável basicamente por explicar como é que na mesma morada, na mesmo no mesmo período foram passados 200 certificados uh, a pessoas diferentes na mesma morada, ok? Ele é o responsável máximo porque é o secretário de Estado desse, de, desse, desse setor, não é? Agora, eu quero que vocês atentem à pergunta do deputado Bruno Nunes e eu sou depois a resposta do, deste secretário de Estado. Vejam só. Vamos lá. Uma capacidade estonteante e, e eficiente de resposta. E falou da questão dos ucranianos. Falámos aqui também na questão de o um, ser essencial e neste momento ser completamente imperativo trabalhar com os municípios e falou-se na modernização não só no poder central, mas no poder local. A minha primeira pergunta. Considera-se o Governo responsável pela forma como são atribuídos os atestados de residência em Lisboa? Que se existisse modernização e digitalização, percebíamos que estão 200 pessoas a viver na mesma habitação quando são entregues 10 mil estados de residência na Rua do Bem Formoso, em Lisboa, considera que isto é uma prioridade ou não da modernização e da digitalização? Muito obrigado, Sr. Deputado. Dou a palavra ao Sr. deputado de Estado. Muito obrigado. Um, Deixe-me ser particularmente focado na sua pergunta. De facto, não é a responsabilidade desta área governativa resolver todas as dimensões dos migrantes que estão em Portugal. Mas o que o senhor deputado Bruno Nunes, neste caso, identificou, claramente, é que o digital pode ajudar. E eu congratulo-me com isso. Ou seja, está de alguma maneira a fazer ver ao Estado de Estado da digitalização e da munição estativa que há um campo ainda grande, não, não gostaria de fazer a brincadeira com o meu nome, mas digamos há um campo ainda largo para investir na área da, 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 da digitalização. E, e é precisamente esta capacidade de nós. E reporto-me aqui à, à primeira intervenção do Sr. Deputado João Paulo Barbosa de Melo, quando referiu os dados, extrair conhecimentos dos dados através da inteligência artificial. Ora, aqui está, o Sr. Deputado Bruno Nunes, uma, uma ideia que eu vou levar comigo para partilhar no Governo, que é como é que nós podemos utilizar tecnologias mais avançadas para identificar desfuncionamentos. É verdade também que lhe vou dizer, nós já detectámos alguns, como sabe, a, a imprensa relatou que, no caso dos, dos, dos agendamentos, havia empresas que, abusivamente... Uh, utilizava os agendamentos para bloquear em uma série de agendamentos do futuro. Pois isso também já foi resolvido, garantindo nós que o agendamento não é dado a mais do que uma pessoa, uh, mais do que uma vez no futuro imediato. Muito obrigado. A pergunta foi uma coisa, mas ele respondeu outra completamente diferente. É tipo, olha, amanhã vai estar sol ou vai estar a chover? Ah, amanhã o meu almoço vai ser um estofado. <laughs> foi mais ou menos isto. <laughs> a cara do Bruno Nunes é espetacular. Obrigada, Sr. Estado. Sr. Deputado Bruno Nunes. Sr. Secretário de Estado, não levando -o a mal, certamente, não será necessário um campo largo, é preciso uma malha mais apertada para perceber aquilo que se passa pelas condições <laughs> Que comentário excelente! Humanas em que estas pessoas vão vivendo em Lisboa com 200 pessoas dentro do mesmo apartamento. Bom, estão a ouvir, o Chega tem insistido nesta denúncia: 200 pessoas dentro do mesmo apartamento, os 200 certificados passados na mesma morada a pessoas diferentes. Chega-se a denunciar isto com força. Mas isto é só um exemplo, gente. Isto é só um exemplo. Eu, eu tenho experiência de uma pessoa conhecida que também conhece um, um, um esquema ou, ou presenciou um esquema que depois as autoridades foram informadas aqui pela zona do Porto também. E era um esquema idêntico. Depois posso contar se, se me lembrar. Bom, tem... Mas é só este, este esquema de 200 pessoas na mesma morada dentro do mesmo período é só uma gota num oceano de problemas que nós estamos a ter com este fluxo migratório tão grande. Porque isto é anormal. Isto uh, é tóxico para o país. Eu assisti com muita atenção a uma entrevista que o senhor secretário de Estado deu no dia 23 de, uh, de janeiro, onde foram falar... Ah, já agora, aí, aí para os comentários, alguém estava a falar. Eu faço react desde, desde 2017. E a internet faz react desde 2010. Portanto, não é uma invenção nova, está bom? De diversos uh, assuntos bastante uh, interessantes em relação a esta questão da digitalização, e hoje falámos também aqui na questão de que está presente na nossa vida, perguntou, inclusive, ao senhor uh, deputado do PSD há quanto tempo não vai a um banco. Uma das grandes preocupações que nós temos, e já falámos disso noutras audições que tivemos com o senhor Secretário de Estado, é nós percebemos o caminho da digitalização, mas queria que me dissesse concretamente o que é que está a ser feito para o combate à iliteracia digital e para não deixar para trás os mais velhos. Muito obrigado, Sr. deputado. Dou a palavra ao de senhor deputado estado. Sr. presidente, muito obrigado, Sr. deputado. Muito obrigado. Eu obrigado uma vez mais por me por me dar a oportunidade de reiterar o enorme esforço, diria mesmo o incomparável esforço que este governo tem feito no, nos aspectos das competências digitais. E aqui uh, peço desculpa ao, ao deputado Pedro Segundo, porque na altura não tive oportunidade de talhar. Mas a iliteracia básica está a ser absolutamente endereçada com programas como o Eu Sou Digital. Aliás, o Eu Sou Digital, e aqui uma vez mais relevo a relevância dos aspectos municipais, locais e nacionais, o Eu Sou Digital é apenas mais um programa, porque a maior parte das, dos municípios onde eu tenho visitado tem programas de literacia digital para todas as pessoas muito uh, em voga. Uh, Santo Tirso, Felgueiras todos os sítios onde eu tenho estado demonstram que têm um investimento já muito grande nessa área mas nós vamos muito para além disso temos o um programa Jovem Mais Digital com um conjunto alargado de, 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 de certificações Alinhadas com as 350 horas, 16 percursos formativos, para quê? Para permitir que os jovens, eles próprios, não fiquem só pela utilização das redes sociais, mas passem a utilizar isso no dia-a-dia -dia da sua vida. O programa Emprego Mais Digital, o programa Líder Mais Digital, o, chefe, o cheque de formação para as pessoas que querem uh, aprender mais na área da literacia digital, o formador mais digital, e isto para não falar em outras áreas específicas, como seja o C Academy, que já aqui falei, que permite uh, a formação avançada. Portanto, o programa que que este governo tem em marcha, que aliás está no, no programa de ação para a transição digital, é extremamente alargado. Um dos pilares é precisamente o pilar das competências digitais. E é nesse que estamos a investir com toda a coragem e com todo o empenhamento e numa colaboração muito alargada. Com as universidades, com os politécnicos, com as escolas. O Eu Sou Digital, por exemplo, tem sido objeto muito interessante de dias das escolas abertas aos pais. São os alunos que ensinam os pais e os avós. O Instituto Português da Juventude e Desportos de vai colaborar no sentido de atingir da ordem de 27 mil pessoas neste aspecto de coesão social, que é por jovens as ajudar pessoas que, não sendo nativas digitais, estão a querer fazer o passo para serem os novos digitais. Muito obrigada, Sr. Secretário de Estado. Sr. Deputado Bruno Nunes. Senhora Presidente, Sr. Senhor secretário de Estado, eu referi-me aos mais velhos. O senhor baseou se na resposta nos mais novos. Eu percebo, um dia serão mais velhos, mas eu neste momento estava preocupada é com aqueles que atualmente... Segunda questão que foi colocada que fugiu. Na primeira questão aproveitou para simplesmente dar retórica. Uh, fugiu completamente da questão. A segunda questão... Fez, fez questão de usar um programa que ele existe, é o eu, eu Sou Digital. Reparem que é um programa que a maior parte, se calhar, das pessoas com mais de 50 anos não sabe que existe. Quem tiver mais de 50 anos, coloque aí se sabiam que existe um programa chamado Eu Sou Digital para ajudar as pessoas mais velhas nesta evolução das tecnologias. Coloquem aí, por favor, nos comentários. Digam, eu tenho X idade. E não conhecia. Ou conhecia, ou sim, ou não. Coloquem aí também para ficar aqui registado. Mas vamos agora continuar para a terceira questão de, do deputado Bruno Nunes. Realmente são mais ventos. Nessa entrevista do dia 23 de janeiro, o senhor secretário de Estado utilizou uma expressão que eu achei curiosa, que é o simplex não é um conjunto de medidas. Depois disse que monitorizamos constantemente e mensalmente todas as medidas. E que não gostava de falar na... Concretização e na realização do PRR, mas sim na concretização dos planos. E referiu que existiam cerca de 80% que já estavam uh, a realizados. Eu gostava de lhe perguntar, efetivamente, a nível de verbas do PRR, quanto é que já foi gasto. Muito obrigado, Sr. Deputado, Sr. Secretário de Estado, pela resposta. Muito obrigado. Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado, pela pergunta. Eu, eu aliás, acho, acho muito pertinente. Eu posso lhe dizer que já investimos na área do digital 574 milhões. Mas, particularmente, não parece muito elucidativo. Primeiro, porque os dados, de uma forma absolutamente transparente, estão no Recuperar Portugal e qualquer um dos Srs. Deputados pode, ao minuto. Perceber os investimentos que estão a ser feitos no contexto do PRR, Em particular, sinto-me particularmente confortável na área digital porque é aquilo em que há um investimento maior. <laughs> Mas isso é relevante. Porquê é que ele é relevante? É só... <laughs> Desculpem lá. Programa mais corrupção é a verdadeira obra do Corpo. <laughs> oh, Ó pessoal, é sério, vocês querem-me bloquear mais um canal, não é? Já estou a ver que sim. Vocês querem mandar mais um canal abaixo? <laughs> Só relevante porque o impacto digital sendo em todas as áreas, porque na área da transição digital eu tenho a saúde, porque na área da, digital, da, da transição digital. Ora, aqui está uma resposta inteligentíssima. Claro que ninguém conhece. Só a Europa sabe desse programa, por causa dos fundos. Os portugueses não conhecem para não se queixarem que funciona mal. Exatamente, é exatamente isto, gente. É este o, o ponto. Nós temos aqui várias pessoas, a Lígia que teve a coragem de dizer que tem 72 anos, talvez seja das mais... Ai, não, a Marizia tem 78. A Marizia. Marizia? Acho que é assim que se diz, Marizia. Se não for Marizia, peço desculpa. Tem 78. As pessoas não conhecem estes programas. O Pedro tem 56, não conhece. Eu tenho aqui o... o, o... Ai, como é que ele se chama? Esqueço-me sempre o teu nome. O Sirion. O Wrong Sirion. Tem 25 anos e não conhece? Gente, eu conhecia porque ando nisto. Mas eu conhecia em... Não fazia ideia do objetivo final disto. Entendem? O nome, já tinha ouvido falar do nome. Então, reparem, é uma coisa completamente absurda. É exatamente o que está aqui a dizer o Evol. É isto exatamente. Só a Europa conhece isto, que é para entrar o dinheirinho, mais nada. As pessoas que estão aqui, ó, oh, mais uma, uma aqui é uh, MM Dom Deus, tenho 60 anos e não sabia, as pessoas não conhecem isto. A maior parte da população, a esmagadora maioria, não conhece estes programas. Não conhece. Isto é só. É... é casca de pouca fruta, não é? Enfim. Digital, eu tenho não só a administração pública, mas tenho o esforço que se faz na área das indústrias, Pessoas por isso novas, é morir, particularmente importante eu... que nós tenhamos um esforço acrescido. Mas não é isso que é relevante, porque por vezes tem-se esta é da ideia da, de que temos que gastar o dinheiro do PRR. Não, nós temos que monitorar o impacto. É isso mesmo que eu digo no Simplex. Eu não sei, 48 medidas, neste momento estão 23 das 29 medidas que deviam estar feitas até, ao dia, até, até dezembro. O impacto delas de vai ser monitorizado. Eu dei aqui alguns <laughs> exemplos, por exemplo, a chave móvel digital. O facto de eu poder dizer hoje que estão 33 mil pessoas que, sem nós, fazemos ainda um anúncio formal, já estão a utilizar a chave móvel digital para ativar os seus certificados no cartão de cidadão é um exemplo de que nós estamos a monitorar o impacto e isso é que é particularmente importante agora os, as verbas estão a ser gastas senhor deputado terei todo o prazer em guiá-lo mas a, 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 a recuperar Portugal e aliás o portal da transparência no qual nós temos feito um esforço particularmente grande não é por acaso que Portugal nos últimos anos naquilo que se chama o Open Data Maturity Report, sob 10 posições. 10 posições, Sr. Deputado. Nós temos, nos dados abertos, no dado.gov e no, no portal da transparência, um esforço muito grande para que, os Srs. Deputados, mas os cidadãos, os empresários, saibam exatamente o que é que no PRR está a ser feito. Dir-me-á. Mas no caso da indústria, por exemplo, temos ainda um investimento básico, abaixo. E eu posso lhe dizer que sim. Se quiser detalhes, podemos perceber porque é que ainda não investimos nada nas test mas que estão a sair, porque Aqui na... Norberto, muito bem-vindo aqui ao canal. Um grande abraço para ti, seja bem-vindo, deixa a tua subscrição, o teu like, começa a seguir aqui o canal. Um grande abraço para ti. Não investimos nada nos vouchers para as startups, mas que estão a sair. Porquê é que nas aceleradoras vamos a curto prazo investir e porque é que, por exemplo, no caso do emprego mais digital, já temos um investimento significativo, porque temos também uma ambição muito grande que é de chegar a 200 mil empregados. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Secretário de Estado. Eu antes era a palavra ao Sr. Deputado Bruno Nunes, alertava só para os tempos. O Sr. Deputado Bruno Nunes tem uh, dois minutos e, e meio, ou seja, tem, uh, faltam de cerca de quatro minutos e meio, quatro, cinco, seis, sete, oito, sim. E o Sr. Secretário de Estado uh, tem o tempo mais avançado para a resposta. Sr. So so deputado. Bom, eu vou então fazer todas as perguntas seguidas, caso contrário não as farei atempadamente. A modernização pode começar pelo edifício da Assembleia, porque está a chover aqui dentro, o ar-condicionado arrebentou e está a haver uma cheia aqui atrás. Né? Pode começar por aqui a fazer. <risos> <risos> Estou eu vou voltar atrás um bocadinho, caso... Sério, não pode, vamos lá voltar aqui. Não pode. Dá a resposta. Uma cheia atrás de mim. Sou deputado. Bom, eu vou então fazer todas as perguntas seguidas, caso claro. contrário, não as farei atempadamente. A modernização pode começar pelo edifício da Assembleia, porque está a chover aqui dentro, o ar-condicionado arrebentou e está a haver uma cheia aqui atrás de mim. Pode começar por aqui a fazer a modernização, porque a coisa está a correr mal aqui uh, atrás. Bom, o Sr. Secretário de Estado dessa. Um... Bem, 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 esta, esta foi genial. Esta foi simplesmente genial. Nessa entrevista do dia 23 de janeiro, falou num dado importante que era a autenticação uh, uh, biométrica. E disse uh, que estava. A cara de sempre! <laughs> Ele ainda está a pensar sobre o ar-condicionado. É isso? Ai, desculpem lá, eu tenho que parar. Senão não... <laughs> Ai, que, que... <laughs> Bem, bem isto, foi, isto foi lindo demais. Isto foi lindo demais. Ah. Bom, vamos lá continuar. Uh, perto de ser uh, realizada, queria-lhe fazer a pergunta concreta: para quando? Disse também nessa entrevista que estava a ser desenvolvida uma aplicação uh, para a verificação biométrica e que brevemente estaria disponível. Queria-lhe perguntar também para quando, e entretanto falámos uh, da Carteira de Identidade Digital Comum a todos os países. E aqui há uma questão clara para lhe perguntar: quem é que vai gerir estes dados, se é para todos os países? Como é que vai ser cruzada esta informação de dados? Disse também que a grande justificação do investimento uh, para a alteração do cartão de cidadão passava pelas medidas de segurança. Quais são as medidas de segurança inovadoras? que este cartão de cidadão uh, vai trazer. Mas disse uma coisa ainda mais curiosa nesta entrevista, que disse que os dados biométricos não são apenas para ser utilizados pelo Estado e que tencionam cruzá-los com o privado. Como é que tenciona, com uh, a atual uh, legislação, fazer este cruzamento de dados? Gostava ainda de lhe falar, já foi focado aqui hoje, mas não respondeu, a questão do Instituto Nacional de Estatística, que foi grave, e que, à data de hoje, a Comissão, o Conselho Diretivo, não foi substituído, apesar da Comissão de Serviço deste Conselho Diretivo já ter uh, terminado. Depois, vou aproveitar para fazer as perguntas, em relação à PRR já, uh, já lhe perguntei, falou também na questão, e hoje já ficou esse assunto também, nas empresas que não cumprem os requisitos mínimos de cibersegurança. Um, e que pretende uh, aplicar a COI, mas nesse sentido, nós sabemos que, inclusive dentro da máquina do Estado, tivemos um ataque às bases de dados da Segurança Social. Para além disso, houve um ataque também ao Hospital Garcia de Horta. Perceber qual foi o nível de, compro de, de comprometimento que, que existiu com, com este ataque que segurança é que nós podemos dar aos nossos concidadãos em relação a estas, uh, estas questões. Depois, acelerando aqui um bocadinho o processo, na altura uh, da sua entrevista, falou-se de uma questão que continua na ordem do dia, que é a trif. A trif oh, pessoal, desculpem lá interromper aqui o deputado uh, Bruno Nunes, só para vos dizer uma coisa. Um... Vocês devem estar a par, mais ou menos, do que vai acontecer com o novo cartão de cidadão que vai ter aquela tecnologia de contactless, certo? Vocês têm noção do perigo que isso é. Queria que vocês dissessem aí nos comentários, assim, de forma sincera, quem quiser, se vocês concordam com esta modernização ou acham que esta modernização é perigosa. Digam aí nos comentários, está bem? Para depois nós falarmos um bocadinho uh, sobre essa questão. Tá bom? Vamos, entretanto, vamos continuar aqui a ouvir uh, o deputado Bruno Nunes. É, é pena que ele teve que fazer as perguntas todas seguidas e eu, eu não gosto muito deste método. Eu gosto de pergunta a pergunta. Pergunta-resposta é mais. Uh, mais forte, mas não foi possível. Mas mesmo assim, vamos continuar. A social de internet. Considera ou não que foi um falhanço redondo a tarifa social de internet, porque foi desenhada por quem não conhece a realidade. Ou seja, as famílias e os pacotes de dados e de internet que têm estão, por norma, associados a pacotes de televisão e, portanto, tornou-se praticamente inviável e não compensatório para as famílias aderir à TSI. Confirma isto, considera que neste momento aquilo que foi a adesão é muito abaixo daquilo que estava esperado. Entretanto, o Sr. Secretário de Estado também tem falado algumas vezes em relação à mais-valia que é a presença da ESNA em Portugal e o facto de termos uh, este organismo em Portugal. Ora bem, a ESNA, para quem não conhece, tem alguns objetivos bem definidos, nomeadamente de a forma contínua. De forma contínua, informação sobre os ecossistemas de empreendedorismo nos países, partilhar melhores práticas e fornecer apoio aos países que implementaram estas mudanças concretas. A ESNA, dizem as notícias, que é uma estrutura bastante leve e que tem cerca de 10 pessoas, mas diz também, e temos informação, que o investimento do Estado ronda os 2 milhões de euros por ano na ESNA. Inicialmente previsto 1,5 milhões. E mais tarde o Governo compromete-se com mais meio milhão. Gostava de lhe perguntar se considera que tem sido imperativa a presença da em Portugal. Se estes 2 milhões podíamos quantificar como meio palco ou meio altar, ou quatro indenizações da TAP, se considera que este investimento. tem que voltar atrás. Ouçam bem. Se se considera que tem sido imperativa a presença da em Portugal. Se estes 2 milhões podíamos quantificar como meio palco ou meio altar ou quatro indenizações da TAP, se considera que oh. este investimento vale a pena e o que é que de retorno temos tido por parte da uh, ESNA? Ainda tenho um minuto e meio. No Orçamento uh, de Estado, o Chega apresentou uma proposta para o Registro Único de Saúde. Este Registro Único de Saúde, caso o secretária Secretário de Estado não tenha, eu posso lhe fazer chegar, pode não ter. É o projeto de lei no 38 que o Chega apresentou, tem sido, um, por parte de diversas entidades e associações de doentes, de, considerado como deveria ser uma aposta séria. Considera -se o seu Secretário de Estado válido e é mais uma ideia que leva daqui também e bem, ou considera que, e que é uma boa proposta, ou considera que, pelo facto de ter sido apresentado pelo grupo parlamentar do Chega, como tem sido postura do Partido Socialista, não deve uh, ser uh, considerado? Por último, o que é que a modernização e a digitalização está a fazer e pode fazer pela Justiça? Nós conhecemos nomeadamente os processos e a tormenta que é para os advogados quando têm que se deslocar a tribunal para consultar um processo, processo esse que, por exemplo, o Ministério Público já o instruiu e, portanto, tem, imaginemos, 50 volumes. Se fosse o caso José Sócrates, seria muito mais, mas imaginemos que é um processo com 50 volumes e que já estão a decorrer os prazos e que os advogados têm meia dúzia de dias para poder consultar os processos, se consideram ou não... Ahá! É exatamente isto aqui. É exatamente isto. O novo cartão de cidadão procura obedecer aos critérios que o Fórum Económico Mundial quer para o futuro. Ok? É exatamente isto. Eu estava aqui a ver os comentários. Até que alguém tocou na mosquinha certa. É exatamente isto. O globalismo mais perigoso que nós temos neste momento, que nos que se querem apoderar de. digamos, das nações, é o do Fórum Económico Mundial. Ok? E é o que está a ganhar mais avanço na Europa. Tá bom? Tenham noção disso. O PRR. É plano de lá, a agenda da ONU, mais conhecida por 2030. Ok? É exatamente isto que a Beira Baixa disse. O novo cartão cidadão procura entrar nos critérios necessários pelo Fórum Económico Mundial. Isto já é uma coisa pensada desde os anos 90, desde o cartão de saúde, acho que era cartão europeu de saúde. Desde essa altura. Ok? Dos anos 90. Já vem daí, foi uma experiência, não tem sido uma experiência ao longo dos tempos. Ok, foi exatamente isso. Vamos continuar aqui a ouvir o deputado Bruno. Dico, nos dias que estamos, e para terminar, que os advogados tenham que ir com uma máquina de digitalizar documentos para os tribunais para estar a digitalizar processos, perdendo, obviamente, dias de fundamentação jurídica no meio deste processo. Obrigado. Muito obrigada, senhor deputado. Dou a palavra ao senhor secretário de Estado. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhor deputado. Eu espero que a referência ao edifício seja apenas anedótica, porque o que nos foca aqui é... A... Desculpa, vamos voltar aqui atrás um bocadinho. Dou a palavra ao Sr. secretário de Estado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Eu espero que a referência ao edifício seja apenas anedótica, porque o que nos foca aqui é a... como é que a... Não foi anedótica, não. Não é anedótica. Foi mesmo... Foi mesmo boquinha. Foi como o ar-condicionado, Sr. Secretário de Estado. Então, estava tão satisfeito há pouco a fazer propaganda aos seus programas que não valem nada, aos programas para receber dinheiro da Europa e não para ajudar os portugueses, agora ficou assim meio ofendido. Hum, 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 hum. <laughs> olha que não, olhe que não. Digitalização pode trazer um valor acrescentado às pessoas e aos cidadãos. Deixe-me dizer-lhe que para, para... <laughs> O Bruno Nunes insistir no ar-condicionado. vejam só, a cena, a sério. Há pormenores na vida que valem tudo. Seja apenas anedótica, é porque o que nos foca aqui. É como é que a digitalização pode trazer um valor acrescentado às pessoas e aos cidadãos. Deixe-me dizer-lhe que, para, para ser, ser claro. Ouçam, ouçam, a fulana que está atrás do Bruno Nunes está a curtir a cena ao máximo. Está, está a curtir a cena ao máximo. Por acrescentado às Vejam pessoas só. e aos cidadãos. Vejam só, a fulana que está atrás do Bruno Nunes. Casem com alguém que, a, que olhe assim para vocês, ok? Vamos. Deixe-me dizer-lhe que... Viram, viram aquela sobrancelhazinha ali? Viram, viram. Para, para ser, ser claro, a biometria está já disponível. O seu deputado, se tiver a autenticação.gov, pode, em qualquer momento, reativar os seus certificados, se não tiver feito. E, como eu referi, 33 mil pessoas já o fizeram, sem nós termos, termos feito nenhuma, nenhuma publicidade. Portanto, a parte biométrica está em funcionamento. Quando me refere... Este, este secretário de Estado tem, sem dúvida, o mesmo modo operandis, ou quase engenheiro, José Sócrates. É tal e qual. É fala, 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 mas não diz nada. A utilização por privados é verdade, porque o, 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 os bancos podem utilizar precisamente a nossa chave móvel digital para garantirem que a pessoa que está a abrir, por exemplo, uma conta... É exatamente ela, ou seja, a chave móvel digital garante que a utilização, a comparação dos dados que está no cartão de cidadão, os dados biométricos em movimento e os dados do registro nacional são absolutamente coerentes e, portanto, garantem não só ao acesso ao serviço público, mas o acesso dos privados à utilização indireta destas garantias. Relativamente à TSI. Não, é verdade, estou de acordo com o Sr. Deputado, está muito abaixo das nossas expectativas. A sua referência aos pacotes é um, é um desafio que nós temos, porque 89% das pessoas dos, dos, dos domicílios em Portugal têm neste momento acesso a pacotes e, portanto, a, a relevância que as pessoas que têm, que estão na convergência das dificuldades económicas e do conhecimento suficiente para valorizarem o acesso à internet em vez de valorizarem o acesso aos canais de televisão, é um desafio para nós todos e, portanto, faremos um ano. Que é, que é, que é não é por acaso que vocês querem controlar a internet à força toda. E não é por acaso que as pessoas cada vez mais percebem a internet. E não é graças ao governo que elas percebem a internet. Eu tenho aqui no meu canal pessoas com 78 anos, 76 anos, 50 anos, mais jovens, mais velhos, 46. Estou aqui a tentar lembrar dos números que vi há pouco. Se as pessoas estão na internet, não foi graças ao seu programa do Eu Sou Digital. Não foi graças a este programa porque as pessoas nem sequer sabiam que existia este programa. Não é graças a programas de, de, que ajudam as pessoas a entenderem as tecnologias, como funciona a internet, essas coisas. Não é graças a esses programas. O, que você, o, a, o, o objetivo deste, deste pessoal uh, é controlar a internet e a seu tempo, a seu tempo, lá se vai vendo. Bom, vamos continuar. A internet está em funcionamento. Uh, faremos um ano... Que a, que, a, que a tarifa social da internet está em funcionamento e até lá estamos a trabalhar, a perceber exatamente com outros países como fizeram e como é que podemos modificar. Um, uh, o, o... Já agora, aqui alguém, não tenham vergonha de dizer que sim, se, se for verdade, obviamente. Aqui alguém recebe a tarifa social de internet. Não tenham vergonha de dizer que sim. ok? Ninguém nos conhece, isto é internet, portanto. Se alguém receber, diga aí, quero. Vamos fazer aqui um. Uma, uma sondagem. Quem receber, que diga aí. Quem quiser responder... Que... Eu não. <laughs> mas digam aí. O Registro Único de Saúde, e eu lamento dizer que não conheço especificamente a proposta do Chega, mas devo dizer, Sr. Deputado, que não é nada que me surpreenda na medida em que é um objetivo da década digital. Portugal comprometeu-se já há mais de dois anos... Que em 2030 temos o Registro Nacional de Saúde de todos os cidadãos partilhado ao nível europeu. E, portanto, não é uma questão de partilhar dados nem de acesso de dados, é uma questão de termos a, a capacidade de mostrar o nosso registro único. Só mais um minuto, se me permitir, porque referi o cartão de cidadão, a evolução é normal, é uma evolução tecnológica, hoje vai ser muito mais seguro do que era o, o, o atual que nós temos, e quanto à carteira digital não há, de facto, abertura de dados nenhum ao estrangeiro, é apenas um, um aspecto, tem um reconhecimento Reconhecimento automático para os outros países dessa carteira digital, enquanto a nossa carteira digital atual, somos um dos países mais avançados, tem um reconhecimento um a um para os países. Portanto, é apenas uma agilização ao nível europeu. Muito obrigado. Vou-vos mostrar, pessoal. Vocês estão aqui, meios confusos. Está aqui: tarifa social de internet. O que é e como pedir? Está aqui. Tem um plafom de gigas e essa coisa toda, não sei o quê. Vocês não conhecem muito. Vocês não conhecem nada. Vocês têm uma falta de cultura. A culpa não é do governo, não é vossa. Porque vocês é que não têm falta de cultura. Desculpem que vos diga. Ah, pois. Até tarifa social de internet nós temos. Ah, pois. Ah, pois. Bom, também vamos mostrar aqui... Uh, vamos fazer também aqui um react. Já acabamos de ver que, basicamente... As perguntas não foram respondidas, eu só quis mostrar aqui dois ou três momentos em relação a esta questão dos 200 certificados na mesma morada. Isto podemos concluir que, de facto, está a funcionar muito, muito bem o, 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 a digitalização e a modernização neste país, não é? visto que uh, a proeza de passar 200 certificados na mesma morada a pessoas diferentes foi concebida sem, sem problemas. Ok? E nós tivemos de tarde uma intervenção do deputado André Ventura, que foi uma coisa... Bem, isto foi para estar mesmo. E eu quero partilhar aqui com vocês, quero partilhar esta intervenção aqui com vocês porque uh, foi, foi entre o André Ventura, o deputado André Ventura, e o Ministro da Economia. E foi bonito de se ver. O título do vídeo que está no Chega é o seguinte. O Ministro da Economia não é só antipatriota como é um profundo incompetente. Vamos lá, porque esta aqui, esta aqui doeu nas costas. Esta doeu nas costas. Vamos lá. Vocês têm que começar a ouvir mais o canal Parlamento a partir das três da tarde, quando começa o, o plenário. Porque é uma coisa... <laughs> é lindo de se ouvir, é lindo. Vamos Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhor Ministro, como disse... Digam-me só se vocês conseguem ouvir a voz do André Ventura. Tá bom? Porque eu parei aqui a janela, não sei se ele desligou o áudio. Conseguiram ouvir o André Ventura? Ah, Digam-me só aí. Vocês estão a falar aqui do plano, não é? Dos 15 gigas? Não, mas isto aqui vocês vão lá e, e, e leiam, porque é uma coisa muito boa. Ouvi essa do André Ventura. Maravilha, disse aqui. Acho que acertaste. Sim, ouvimos. Obrigado, Mónica e obrigado, Norberto. Vamos então continuar. Não está aqui para nos explicar os seus estados de alma nem o seu estado de espírito. Mas há uma questão que não, não posso deixar passar, agora é que aproveito a sua presença aqui no Parlamento. Disse o Sr. Ministro, aqui nesta casa, numa comissão, que lamentava muito a cultura de suspeição que está lançada sobre membros do Governo, sobre ministros e sobre secretários de Estado. E eu queria lhe perguntar se não acha que o Governo tem responsabilidade nessa cultura de suspeição. Porque, quando temos um governo em que uma secretária de Estado sua, do turismo, sai do seu trabalho público e quer voltar para um trabalho privado, a quem deu subsídios e apoios, e apoios, eu sei que isto custa ouvir ao PS, eu sei que isto custa ouvir ao PS. Quando temos uma secretária de Estado que sai para ir trabalhar para, para a Secretaria de Estado do Tesouro com uma indenização milionária sem nada a ter feito para isso, quando temos secretários de Estado que não se lembram, que deram autorizações a essas indenizações, eu gostava de lhe perguntar. Se acha que isso é uma cultura de suspeição ou se é o seu governo que está a pôr a jeito e se é o seu governo que está a permitir que se crie em Portugal esta cultura de suspeição? Muito obrigado. Muito obrigado ao oh, Sr. Ministro. Eu, honestamente, a Secretaria retirou-se quando foi apanhada. Não se retirou peço, pela sua peço vontade. Que se, peço que ouçam o orador que está no uso da palavra, faz favor. Não se retirou por sua vontade. Como a Secretaria de Estado recebeu uma indenização milionária da TAV, não disse assim: ai meu Deus, isto é tão imoral. Vão-me embora. Não. O que sabe o que é que permitiu isso, Sr. Ministro? Não foi nenhuma cultura de suspeição. chama se escrutínio. Que era o que os senhores não tinham. E quando começaram a ter, foi secretário de Estado atrás de secretário de Estado. É dirigente <laughs> público atrás de dirigente público. E por isso, Sr. Ministro, as coisas vir com teorias. Eu vou dizer uma coisa. Ninguém sabe quem vai ganhar as próximas eleições. Mas eu cortava esta mão, em como não é o Partido Socialista, outra vez, a ganhar as próximas eleições. Cortava esta mão aqui. Esta mão. Como o Partido Socialista não ganha outra vez eleições. Esta mão. Esta mão, em como não ganham outra vez eleições. Esta mão aqui. Peço. Peço silêncio. Corta, corta aí, corta. Chustado. Chustado. O Ciro Cárdenas. Okay. Peço silêncio, por favor. <laughs> Muito bom. Pessoal, vocês têm que começar a sintonizar o canal da ARTV. A partir das 3 horas? A sério? <laughs> Sr. Deputado André Ventura, faz favor de prosseguir. Muito obrigado, Sr. Presidente. E portanto, Sr. Ministro... Se hoje temos esta, estes casos e casinhos, só se deve ao seu governo. E não se esqueça do que eu lhe disse: a minha mão está em jogo neste caso. E veremos no futuro quem tinha razão. Mas eu não posso deixar, Sr. Ministro. O último que desafiou o André Aventura já nem está no governo. Ah, pois é, vai ser comentador na SIC. <laughs> Pedro Nuno Santos, olha as voltas que o mundo dá. Pois é, o PSD sempre a fazer investimentos. <laughs> Porque disse aqui hoje que a demissão da Sra. Diretora da Agência Nacional de Inovação. Foi uma opção pessoal. Eu tenho aqui a carta que a senhora, que a senhora dirigente escreveu e diz que faltou-lhe apoio político, faltaram interações, nomeadamente ao nível dos programas do PRR e até no programa de benefícios fiscais para a inovação do CIFID, bem como a aprovação do próprio programa do, da Agência Nacional de Inovação. Sabemos que se demitiu ou foi demitido por si o presidente do IAPMEI, com responsabilidade de 14% do PRR. 14% do PRR. Senhor Ministro, o que está em curso não é demissões por razões pessoais. É uma purga política conduzida pelo seu Ministério, conduzida por si porque quer afastar estas Meu pessoas. Deus por isso, este Deus Parlamento tem o direito de lhe perguntar. O que é que está a acontecer com as demissões no seu Ministério? Por que é que se demitem dirigentes atrás de dirigentes? Por que é que está a afastar pessoas que podem não confiar, mas têm que dar a esta Casa a explicação por que é que a está a afastar? Muito obrigado. Muito obrigado, obrigado Sr. Presidente. Sr. Ministro, eu não faço purgas políticas. Ao contrário de si, eu ganho eleições. E é a quinta vez que ganho eleições, ao contrário de si, que nunca ganhou uma única eleição na vida. É a quinta vez que ganho eleições. E essa chama-se chama democracia. Chama-se democracia e chama-se o voto das pessoas. Eu sei que talvez não saiba o que isso é, mas chama-se sim. Tenham calma, tenham calma. Agora, agora, ao oh, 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 senhor ministro, eu vim aqui. O é, pessoal está toda a precisar de xanax lá dentro. Eu acho que convém abrir as portas dos psicólogos lá para o Parlamento, que o pessoal está a ficar muito nervoso. Para ouvir o ministro da Economia e do Mar. Não vim para ouvir um sermão do Frei Bento Domingo. honestamente. Não vim aqui para ouvir. Estamos todos muito bem, agora o Sr. Deputado perceba que o que faz falta é no... Não, seja, eu preciso de uma pergunta. E eu acho que o Parlamento tem o dever de obter uma resposta. Porquê é que se demitiu a diretora da, da ANI? Porquê? Diga-nos porquê. Responda-nos aqui porquê. Em vez de fazer floreados com poesia e com coisas que não interessam a ninguém. É esta casa, e só esta casa, que o Governo responde. E por isso que eu reitero -a, a minha pergunta e peço viu? que responda. Por, e deixe lá os insubstituíveis e, e as purgas. Responda a isto. Por que é que se demitiu a diretora do, da ANI, da Agência Social de Inovação? O que é que se sabe sobre isso e por que é que ela se demitiu? Muito obrigado. Ó oh, Sr. Presidente, eu reitero a mesma coisa. Eu, para fazer perguntas, tenho que obter respostas. É que o que estamos a obter é tudo menos respostas: é floreado, conversa, conversa de lavar as mãos e nada. E, portanto, já percebi, Sr. Ministro, que vai rejeitar vocês têm reparado que no fundo estão sempre a ouvir, parece um mercado do bulhão. Vocês já foram ao, ao bulhão? O bulhão de manhã, na parte da manhã, ali a chegar ao almoço, é assim. Vocês não conseguem falar simplesmente, porque vem aquele eco lá, aquelas vozes todas da, das peixeiras, dos clientes, de clientes que são peixeiros e peixeiras, mas não são peixeiros, vendedoras. Enfim, é sempre aquele vum, vum, vum. E o senhor presidente da Assembleia da República está a assistir a isto, está tudo bem. Responder às demissões e ao afastamento de cargos que têm ocorrido no seu Ministério. Vai ficar historicamente registado que nesta Casa, perante a qual o seu Ministro responde, recusou responder a porque é que se estão a afastar pessoas e porque é que outras se querem afastar, quando deixam claro que se estão a afastar, que o senhor está a ser um mau Ministro da Economia, porque não está a executar bem o PRE e porque não está a fazer bem o seu trabalho. É por isso que se estão a demitir. Aliás, senhor, aliás. Senhora, senhor Ministro, pode-se que os portugueses não se estão a rir tanto. Pode é. os... vocês, vocês gostam muito de rir, gostam, infelizmente. Os portugueses não se estão a rir tanto. Olha, o caso é a sua incompetência para ser Ministro da Economia. Quando, quando diz que admite vantagens da compra da TAP pela Ibéria. Então, o maior concorrente da TAP. O nosso país vizinho que quer anular o aeroporto de Lisboa e tornar Madrid no centro da referência aeroportuário da Península Ibérica e temos um ministro da Economia que, que eu saiba, mete vermelho e verde e não amarelo e vermelho na lapela e diz que é boa ideia vendermos à Ibéria. Ó oh, seu ministro, desculpe, isto não é... Mas é exatamente isso que querem fazer. É vender a porra da tapa aos espanhóis. É exatamente isso que querem. Mas está muito difícil de perceber isso. Tudo isto é um esquema. O, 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 o presidente da... Ai, como é que se chama? O presidente da, daquela companhia low cost. Ajudem-me aí nos comentários. <laughs> Ricardo Fradão, meu amigo. Acabou o Benfica, não é? é exatamente é isso que eu estou a falar, Ricardo Fradão. Eu queria saber o nome da, da, daquela... Daquela low cost de que ele até veio fazer um comentário sobre isso, a Ryanair, exatamente André, exatamente não, não é exige É a Ryanair, o, o, o presidente da Ryanair veio dizer: 'Veio não, o presidente da Ryanair veio dizer que poderia comprar a TAP e que tinha todo o interesse em comprar a TAP desde que o governo tivesse disposto a duplicar.' Não sei o que tinha lá umas condições, mas isto. Isto é tudo uma tramboia, gente. Isto é tudo tramboia para vender a TAP aos espanhóis. Ponto final. Isto foi dito dentro da Assembleia da República. Eu e o, e o, e o Ricardo Fradão... Onde é que está o Ricardo Fradão? Está aqui o comentário dele. Boa noite a todos. Miguel, o que te falei da Ibéria... Exatamente, Ricardo. É exatamente isto que tínhamos falado sobre a, a Ibéria. É, é um esquema autêntico por, por trás disto. É, eu e o Ricardo estamos a preparar uma live sobre a questão da TAP e eventualmente ela vai acontecer. Mas é exatamente isto. Nós temos quatro lives, três ou quatro lives, sobre o assunto da TAP e desculpem a modéstia à parte. Desculpem a modéstia à parte. Em todo o YouTube não houve ninguém que fizesse uma live melhor que aquela que eu fiz com o Ricardo, as quatro lives que eu fiz com o Ricardo, a explicar o que aconteceu na, na, na TAP e o que vai ainda acontecer. Estão a perceber? É exatamente isso. E foi dito dentro da Assembleia da República pelo André Ventura. É exatamente isso. Bora, vamos continuar aqui eu vou puxar um bocadinho atrás para que quem não estava muito atento possa com mais atenção. Estar Madrid no centro da referência. Exatamente, da colocar Madrid no centro de referência. Não sei se vocês estavam atentos, mas vamos. Quando, Quando diz que admite vantagens da compra da TAP pela Ibéria. Então, o maior concorrente da TAP. O nosso país vizinho que quer anular o aeroporto de Lisboa e tornar Madrid no centro da referência aeroportuário um, da Península Ibérica. E temos um ministro da Economia que, que eu saiba, mete vermelho e verde e não amarelo e vermelho na lapela. E diz que é boa ideia vendermos à Ibéria. Ó oh, senhor ministro, desculpe, isto não é só antipatriotismo, é pura e profunda incompetência. Como é que justifica vender a TAP à Ibéria? Muito obrigado, senhor presidente. Desculpe, senhor ministro. Mas não foi isso que o Sr. Ministro disse. está a contradizer-se àquilo que disse. Porque eu percebo, para si, uma coisa é dar uma entrevista em Madrid, com os companheiros todos ali espanhóis, e outra é agora estar no Parlamento Português. Desculpe, eu vou pedir ao Presidente da Assembleia da República, ao Sr. Presidente da Assembleia da República, que distribua por todos. Ministro da Economia admite vantagem da eventual compra da TAP pela Ibéria. Eu pergunto se isto é mentira dos jornalistas ou se foi declaração sua em Madrid. É que às vezes o entusiasmo de quando estamos em Madrid a dizer que era muito bom é diferente de quando estamos aqui a responder aos portugueses e a dizer que era boa a TAP ser vendida ao nosso competidor. Então, assim... a, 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 a bancada do PS está toda a rir. Está toda a rir. Pois infelizmente estão a rir, não é? Com o um povo. Completamente indrominado da cabeça, infelizmente é assim. Ministro, disse isto ou não, é que está aqui e eu vou pedir para ser distribuído. Então, o Sr. Ministro, tem hipótese dizer isto é mentira e, portanto, não nos representa. Finalmente, Sr. Ministro, como temos pouco tempo, eu vou fazer o resto das perguntas e o Sr. Ministro, ministro responderá. O Sr. Ministro responderá. Nós temos com o Sr. Ministro, desde que tomou funções, dizer que o desemprego era a sua principal... O seu, um dos seus principais objetivos, pois a taxa de desemprego subiu para 6,5% no quarto trimestre. Eu peço só, deixem-me só terminar, Se sei que é incómodo, mas deixem-me terminar. A taxa de desemprego caiu para 6% em 2022, mas subiu para 6,5% no quarto trimestre. Continuamos sem o IVA a zero nos principais bens alimentares, ao contrário do governo socialista em Espanha. E, portanto, eu quero lhe perguntar, afinal, qual era o seu papel tão reformista da economia e tão próximo das pessoas que quer vender a TAP à Ibéria, que não é capaz de baixar o IVA para os bens essenciais. E acaba o trimestre do último ano com uma taxa de desemprego de 6,5. E, portanto. E portanto, Sr. Ministro, eu talvez não saiba fazer eh, transações entre empresas, mas sabe o que é que eu sei? Sei o que é que os portugueses querem. E neste momento querem dizer-lhe uma coisa: o senhor é um ministro da Economia Incompetente. Muito obrigado. Pois é, meus amigos, pois é. Pois é. Doeu, doeu, mas foi bem dito e já devia ter sido dito há mais tempo. E é exatamente isso que está por trás da TAP. Agora vai ser vendido aos espanhóis para que Madrid fique o epicentro. O epicentro da Europa, basicamente. Estão a perceber? É exatamente, e é exatamente isso que estava aqui até a dizer o Ricardo. E eu concordo com o Ricardo, nós já tínhamos falado sobre isto. Vai ser mesmo vendido à Ibéria, o aeroporto do, do Porto, Lisboa e Algarve, meramente apêndices. Mais nada, única e simplesmente isso. Os portugueses deixaram destruir este país. A culpa disto não é dos políticos, é dos portugueses. Ponto final. Um povo completamente idiotizado. Eles são culpados da própria miséria, infelizmente. Alguém queria aqui que eu passasse. Um vídeo da Euronews e eu vou passar no um instante para, para vocês verem sobre a questão do chau cartões e olá microchip. Do problema de controlarem os nossos estados Há pouco nós estávamos a falar do uh, Fórum Económico Mundial e, porto, e, portanto, isto é importante. Fiquem atentos a esta peça que eu vou passar. Aliás, não vou passar porque eu posso vir a ter problemas com... Uh, pois é, posso vir a ter problemas, eu não quero fazer isso. Não vou arriscar esta live. Mas eu depois vou deixar um link na descrição com um artigo da Euronews, ok? Euronews que tem uma costela globalista à força toda. Oh, é paga por eles, obviamente, que tem uma costela globalista. Este artigo está aqui. Vocês veem adeus, cartões, olá, microchip, sob a pele. Okay? O artigo é pequenino, eu posso. não vou ler porque a live já está a longa. Eu vou terminar por aqui a live, mas eu vou deixar este vídeo. Isto tem aqui um videozinho, vocês. Assistam depois que é muito interessante sobre essa questão da, dos chips sobre a pele. Tá bom, pessoal? Bom, mais um ou dois minutinhos aqui uh, para dar atenção aos vossos comentários e vamos embora. Também estão sentidas as pessoas, o pessoal acabou entretanto o futebol. O Ricardo apareceu, não é, Ricardo? Tu, dê uma coisa, Ricardo, Ricardo. Ninguém te tira o teu Benfica, mas assim não pode ser, meu amigo, assim não pode ser. Vivemos como a resistência da Segunda Guerra Mundial, é mesmo. Injetou-se dinheiro público. Capuchinho Vermelho diz assim, injetou-se dinheiro público, subiram-se os salários milionários, roubou-se na compra dos aviões. Conclusão, milhões nos bolsos e agora querem livrar-se da companhia para abafar o esterco. Não, não é só isso. Não é só isso que está em jogo, Capuchinho Vermelho. Não é, não é só isso. Há aqui um esquema que é bastante doentio e a Ibéria está por trás dele, ok? Há aqui uma coisa que, bom, ah, em tua defesa o jogo ainda não acabou. Tá bom então, tá bom, Ricardo, tá bom. <laughs> Abraço para ti, amigo. O povo vai aderir a isso. Mais gado que tu não há? Pois é, infelizmente, esta é a coisa das tecnologias. Olha, o voto eletrónico, os chips na pele, isto é vendido como as novas tecnologias, o facilitismo, a globalização, a centralização de tudo. E as pessoas querem isto, estas novidades da tecnologia. Digam lá, quando apareceu este objeto, estão a ver este, este pequeno objeto? Sabem o que é isto, não sabem? Claro que sabem o que é isto. Quando apareceu este objeto, quem é que não queria comprar isto? Expliquem-me, quem é que não queria comprar? Quem é que não queria comprar isto? Entendem? Então, todas as tecnologias de ponta, quando são vendidas como quase indispensáveis, os portugueses, os espanhóis, os franceses. Seja quem for, eles compram. E esta questão dos microchips, esta questão de venderem os vossos uh, dados uh, biométricos, é uma questão de marketing. É uma questão de marketing. E vai acontecer, gente. Vocês podem resistir ali e acolá. Há pessoas que conseguem resistir de uma forma mais eficaz, é verdade. Há outros que nem tanto. Mas vai acontecer, gente. É. é... É exatamente isso. Eu, eu lembro-me de ver uma reportagem. Não sei se vocês sabem, mas em Portugal tem o voto eletrónico já em experiência. Não sei se vocês sabiam disso. Eu até vos vou mostrar. Eu vou vos mostrar que é para vocês não verem que eu estou a inventar. Não tenho necessidade de estar a inventar. Se eu fosse comunista, tinha que inventar verdades. Mas como eu não sou comunista, não tenho que inventar. Voto eletrónico. Vocês podem ver que eu estou no site oficial da Comissão Nacional de Eleições, a CNE. Portanto, é um site oficial e está aqui o voto eletrónico. Eu vou, vou ler-vos só aqui uh, as primeiras linhas. O voto eletrónico, genericamente considerado, tem vindo por todo o mundo e nas suas diversas vertentes, desde logo presencial e não presencial, a ser objeto de ensaios ou experimentos piloto. A implementação de soluções de voto eletrónico visa, estou a ler aqui, para quem quiser seguir a leitura. A implementação de soluções de voto eletrónico visa, sobretudo, conferir maior celeridade às operações de votação e apuramento, melhor toda a gestão do próprio processo com vista a atingir ganhos e eficiência e ao mesmo tempo manter ou aumentar as garantias de segurança e credibilidade de todo o processo. É aqui que a porca trouxe o rabo, minha gente. E agora vejam aqui. As duas está aqui. Vamos ler isto aqui para irmos, embora, pessoal. As duas primeiras experiências aqui em Portugal foram desenvolvidas pelo Secretariado Técnico dos Assuntos para o Processo Eleitoral, em eleições para os órgãos das autárquicas locais de 97 e de 2001. Em 97, já tínhamos o voto eletrónico aqui em Portugal. E foi a primeira delas, atenção, para quem for dessa zona, até se calhar temos aqui alguém. Se alguém for dessa zona do país, que deixe aí nos comentários. A primeira experiência, em 97, realizou-se na freguesia de São Sebastião da Pedreira, em Lisboa, e depois entendeu realizar-se uma segunda experiência em zonas de características soci... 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 sociológicas e geograficamente diferenciadas que abrangeu então as freguesias de Campelo, em Baião. E de sobralo de monto a graço, no Conselho do mesmo nome. Ok? Então, isto está a ser experimentado pelas terrinhas, ali e acolá. Um dia, quando vocês derem por ela, isto está implementado e ponto final. E acabou. E acabou aí a democracia, gente. Porque o perigo disso. Eu, eu, reparem, vocês podem pensar o que quiserem, a tecnologia é boa, é bonita, é, é espetacular. É graças à tecnologia que nós. A tecnologia é necessária. Mas o que estas pessoas estão a fazer com a tecnologia. É uma coisa muito, muito perigosa. Ok? Deixo aqui esta, este último pensamento para vocês refletirem. Muito obrigado a todos que estiveram aqui presentes, ao César Campos, aqui ao António CM, restaura Portugal, o Nuno Carneiro, um abraço para ti, meu amigo, Miguel, uh, o AF, o António Gilteira, acho que é assim, capuchinho é Vermelho, Destrovando Trader, também chegou há pouco, a Mónica, enfim, o Ricardo Fredão, o Louco Sharp PT, enfim, toda a gente, o Eurico José. Norberto também é novo aqui no canal, seja bem-vindo. Rang, a Sirium também, o Paulo, o Iuri, toda a gente, muito obrigado pela vossa presença. Deixem ver se não houve doações, só para não fechar a live. Não, não tenho aqui nada no. Não, não tenho aqui nada. Nem cai... Penso que também não caiu aqui nada no. caiu só uma doação aqui do Sobrevivência Intelectual. Penso que foi a única. Pessoal, se eu falhei. Em... Sobrevivência, não sei se estás aí ou não, muito obrigado pela tua doação. Pessoal, se eu falhei alguma doação eu peço desculpa mas eu acho que não acho que eu não não falhei nenhum mas se falhei eu peço imensa desculpa tá bom muito obrigado pela vossa companhia uma boa noite para todos e até à próxima boa noite